E falando em Olimpíada, que tal descobrir novos talentos para as ciências? Este é um dos objetivos da Olimpíada Brasileira da Biologia. As inscrições estão abertas até amanhã. O desafio seleciona os 8 primeiros colocados para representar o Brasil na Olimpíada Internacional e Ibero-Americana, que será disputada em El Salvador. Estimular o estudante a ir além da sala de aula e mergulhar no mundo da ciência. Esse é um dos objetivos da Olimpíada Brasileira de Biologia. O conteúdo das provas é bem atual, segundo o coordenador. Às vezes o aluno tem medo, fala assim, Olimpíada, será que eu sou um aluno olímpico? Ele pode ser sim um aluno olímpico, porque essas questões, elas se assemelham inclusive às questões do Enem. Tentando trazer temas que estejam contextualizados, como a crise da água, o doping do Anderson Silva, mostrando as atualidades da biologia e cobrando, então, algo mais que o conteúdo, né? Mas também a interpretação, mas também o pensar científico. Pedro não se intimidou e participou da Olimpíada 3 vezes. Chegou a passar da fase eliminatória, mas, na verdade, o maior prêmio que conquistou foi a bagagem do conhecimento. Gabaritou a prova de biologia do Enem e passou de primeira no vestibular de medicina da Universidade Federal Fluminense. Bioquímica, biologia celular, molecular, eu tirei de letra, foi muito fácil. E para Lara, de 16 anos, que vai participar da Olimpíada pela primeira vez, não faltam expectativas. Eu quero mesmo entender a biologia e estar por dentro desse assunto específico. O desafio foi lançado há 11 anos, quando cerca de 5 mil alunos participaram da primeira fase da Olimpíada de Biologia. Hoje já são mais de 160 mil inscritos de escolas públicas e particulares. E segundo os organizadores, os professores têm o papel fundamental de estimular a participação dos estudantes. O grande protagonista da Olimpíada é o aluno. Mas se não tiver o professor como uma enzima, né, trazendo até um pouco de discurso para a biologia, como catalisador, não vai adiantar de nada, né? Esse aluno ele não vai se sentir motivado a participar da Olimpíada, a estudar a biologia, a se dedicar às ciências. É importante que o Brasil consiga identificar e aproveitar os seus recursos humanos. Então, pessoas que já têm por natureza essa habilidade, essa alta habilidade em ciência e aí podem desenvolver pesquisas importantes, né? Ao todo, a Olimpíada de Biologia tem 3 fases, uma eliminatória, uma classificatória e, por fim, uma prova durante treinamento prático feito no Rio de Janeiro e em São Paulo. Podem participar jovens de até 19 anos que cursam o ensino médio ou que já concluíram, mas ainda não se matricularam numa faculdade. As inscrições para a primeira etapa terminam nesta terça-feira, 31 de março, e devem ser feitas pelos professores ou diretores das escolas. A iniciativa recebe apoio do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, por meio do CNPq. Os recursos cobrem cerca de 80% dos gastos necessários. Segundo o diretor, um esforço do governo para popularizar a ciência. O mais importante não é nem a premiação, é o sentimento de estar aprendendo, estar participando de uma coisa importante e que pode impactar a vida das pessoas. Acho que isso é o mais importante. As inscrições para a primeira etapa da Olimpíada Brasileira da Biologia terminam amanhã, 31 de março, e devem ser feitas pelos professores ou diretores das escolas. O edital completo está no site que aparece aí na sua tela.